O substitutivo, ele consegue dar fim a esses dois paradigmas que nos levavam à condição da PEC da rachadinha? Não. O texto original, ele foi chamado, foi apelidado de PEC da rachadinha, porque ele estabelecia basicamente dois parâmetros que nos davam essa alcunha da rachadinha. Primeiro, por conta do fato de que funções comissionadas e cargos em comissão, eles estariam na mão de pessoas extraquadro, que não prestaram concurso público. Segundo, porque havia a possibilidade de contratação por prazo determinado, por critérios simplificados de seleção, e de contratação de empresas para terceirizar o serviço público, o que sempre pode envolver critérios que não atendem impessoalidade. O substitutivo, ele consegue dar fim a esses dois paradigmas que nos levavam à condição da PEC da rachadinha? Não. Primeiro, porque, sobre as funções comissionadas e cargos em comissão, ele mantém o texto de que, sobretudo os cargos em comissão, que são os cargos de direção, os limites, eles vão ser tratados numa futura lei. Então, pode vir uma lei que estabeleça limites mínimos para ocupação desses cargos por servidores do quadro. Ele não teve a preocupação de garantir isso com mais efetividade. E o segundo problema, que ele não só mantém, mas ele praticamente avança, é essa possibilidade indefinida de contratação por prazo determinado por critério de seleção simplificada, que pode ser por análise de currículo. E aí a gente está lidando com uma situação muito complicada do ponto de vista de você guardar o cargo público para uma pessoa que tenha sido aprovada no concurso público. A gente vai quebrar essa esse nosso grande segurança que a gente tem de levar para o serviço público aquelas pessoas que passaram por essa etapa. Mas mais do que isso, quando a gente pensa em serviço público, a gente tem que pensar em política pública. E quando a gente pensa em política pública, a gente tem que olhar para a Constituição. E a Constituição, que é a Constituição da universalidade dos serviços, ela não estabelece políticas necessariamente de governo, ela estabelece políticas de Estado. Quando a gente tem um corpo de servidores e servidoras para prestarem aqueles serviços que estão estabelecidos na Constituição, a ideia que isso nos passa é uma ideia de continuidade daqueles serviços que foram universalizados pela Constituição de 88. Quando a gente quebra esse quadro de servidores e servidoras, ou pelo fim do concurso público, ou pela quebra da estabilidade, ou por privatizações e terceirizações, o que a gente está impactando diretamente são políticas que deveriam ser de Estado e não de governo.